O Anderson falando que Então, colocar soldados, eu não acho que vai acontecer isso, Anderson. Na minha opinião, não vai. Não acho que a OTAN vai se meter. Olha aqui, ó. O Bruno Santos. Olha no Financial Times. Western Alliance, menos 75%. First Republic, menos 65%. É um derretimento, né? É, mas os caras não acreditam, né? Os caras acham que tá tudo bem, que tá tudo certo, né? O cara assiste um canal de molecada, vê um tanque russo sendo destruído, acho que a guerra é isso. Acho que a guerra é isso aí. O cara acha isso. Ele vê um tanque da Rússia sendo destruído, ele acha que a guerra é isso, que estão ganhando. Gente, a coisa é. Na minha opinião, você tá olhando o cara descascar a cebola e não tá vendo o bife que tá queimando, cara. Isso aqui é a verdade. É, exatamente. Essa frase não é minha, não. Eu acho que é do Rodolfo Laterza. Se 150 mil soldados russos no ano passado botaram 30 nações da Europa para. Ó, contamina. Ô, Bruno, a gente não sabe o medo, o risco sistêmico que os Estados Unidos está passando é alto, né? A gente não sabe como é que essas coisas vão andar, pessoal. É muito difícil você saber isso daí. Como essas coisas vão andar? É, o chapéu de alumínio ele é convicto porque ele não estuda, né? Ele não estuda, o chapéu de alumínio não estuda. Então ele tem uma visão, aquela visão pequena mesmo, é feito Dunning-Kruger, né? Aquela coisa lá. Ele acha que ele vê um Twitter e ele acha que o mundo é aquilo ali. Ele a visão dele, sistêmica, ele vai ser sempre enrolado, vai ser sempre sacaneado, ele vai jogar a culpa nos outros. O chapéu de alumínio, a especialidade dele é jogar a culpa nos outros. É, jogar a culpa, ele vai jogar a culpa no Paulo Freire, no PT. A culpa é do PT, dos outros, nunca é dele. A culpa foi do Getúlio, né? A culpa foi dos militares. Com o chapéu de alumínio, o culpado é sempre dos outros. Não é dele que é ignorante e só faz merda. A culpa é sempre dos outros. Ele não tem autocrítica. Olha, gente, um dos maiores defeitos do ser humano na vida é não ter autocrítica, não reconhecer suas limitações, não reconhecer seus defeitos. O chapéu de alumínio, ele é isso, ele joga sempre. Pode ver, o chapéu de alumínio tem sempre o culpado para te apresentar, pode ver isso aí. É. Pro chapéu, tudo impressão, emoção, impulso, imbecilidade. Ele acha que a culpa, o chapéu de alumínio. Você entendeu o chapéu de alumínio? Ele sempre vai querer um culpado. Então, o culpa, ele tem culpados conforme a época do ano. Então, tem época do ano que o culpado para ele é o Paulo Freire, depois é o Lula, depois é o a China, é a Rússia. Ele vai achar um culpado. São os militares, é o Melancia. Ele é isso. Ele vai achar sempre um culpado. Não lê, pouco instruído. Ele é pouco instruído, pouca instrução, né? E não interessa a classe social, não, gente. Tem chapéu de alumínio rico por aí. Eu vejo pessoas ricas, tem dinheiro pra caramba. O cara é chapéu de alumínio. Ele não pensa, né? Não lê, não tem aquele espírito análise crítica das coisas. É isso. Adriana, advogado. Um abraço para você. Eu tenho pena, mas também não tenho o que fazer. A
culpa é minha, eu boto em quem eu quiser. Eu adoro essa frase do Homer Simpson.